mais gosto em Lisboa e o que eu senti mais falta de Lisboa quando vivia fora é a simpatia das pessoas, a beleza da cidade e a comida, principalmente. Dos sítios onde já vivi em diversas cidades, a que me marcou mais foi a cidade de Nova Iorque, que tem um ritmo que não existe em lado nenhum. Eu nunca vi em cidade nenhuma que tivesse um ritmo como aquele. Outra cidade que me marcou bastante foi São Petersburgo, que tem, também respira arte, respira dança, música, pintura, e também é um sítio que, apesar de não ter vivido muito tempo, ainda continuo lá a ir, vivo lá mês, volto lá outro mês e volto, não estou lá assim bastante tempo, mas é o suficiente para sentir como a cidade é e como é lá viver. O que me incentivou para ir para a dança foi a minha mãe. A minha mãe gostava de ter sido bailarina e perguntou-me quando eu tinha 9, 10 anos se eu gostava de ir para o conservatório. Depois, a primeira vez que fiz um espetáculo num teatro, a partir daí decidi que o que eu queria fazer com a minha vida era isto. Para mim, talento, alguém que tenha talento, é alguém que nasce com algo dentro de si já. O talento, na minha opinião, não se aprende a ter talento, ou não se aprende. O talento é uma coisa nata, uma pessoa que a pessoa já tem. Basicamente é isso. Não, tem que ser uma coisa que não é algo que não é forçado, que tem que sair de dentro da pessoa, algo que nasce com a pessoa. Um sonho que tenha. Desde que comecei o meu percurso, a minha carreira profissional, sempre tive metas que quis atingir. Tenho conseguido atingir todas até agora. Neste momento, o meu sonho é que a companhia que eu formei cá em Portugal, que continua a crescer e que se torna uma referência no mundo da dança e no mundo internacional da dança. Já se está a tornar, especialmente internacionalmente. Cá em Portugal é difícil. E para mim é um grande desafio, porque é um país que, de certa maneira, funciona de maneira diferente de outros países onde já trabalhei. Por isso, requer outro tipo de trabalho. Mas penso que hoje em dia o meu maior sonho é isso, é que a companhia que eu criei e o que estou a criar cá em Portugal, que realmente toma uma dimensão internacional, uma dimensão que já tem, mas maior ainda.